Aurélio Amado é um senhor da Bretônia de origem humilde. Por ter nascido um camponês, provou o ser digno de ser um cavaleiro e um lorde da Bretônia, após salvar a vida de Bohemond em uma batalha contra os Peleverdes. Onde Bohemond foi derrubado de seu cavalo, e Aurélio o salvou, matando todos os orcs que tentavam matar Bohemond.
Após isso, Bohemond o chama até sua tenda. Após a batalha, ele pergunta qual era o seu nome e de onde vem tanta coragem e bravura, vendo que ele era apenas um escudeiro, ainda um camponês. Aurélio responde que seu pai ensinou todas as virtudes de um cavaleiro a Aurélio, quando criança. Então Bohemond, vendo isso, fala para Aurélio: "Você é mais nobre e corajoso que qualquer cavaleiro que eu já vi." Bohemond pergunta: "Você quer se tornar um lorde da Bretônia e defender essas terras junto comigo, Aurélio?" Surpreso com o pedido, ele aceita e diz defender a honra de Bohemond pelo que ele fez por ele. Seu objetivo é defender a sua gente das injustiças dos monstros que ousam atacar as pessoas. Ele odeia os orcs, pois seu pai foi morto por tais criaturas após um ataque repentino deles, e sempre que ele vê um orc, quer destruí-lo, não importando quem é.